É um planejamento feito a várias mãos, várias cabeças, né? A gente sabe que para ter êxito tem que ter planejamento, tem que ter organização. E a nossa expectativa é das melhores, Giovana, e os demais telespectadores desse maravilhoso programa Índia Futebol Clube. Uma vez que a gente, não só porque essa expectativa de que será um dos mais disputados, mas a gente sabe do potencial das outras grandes equipes, do Botafogo, de João Pedro da Paraíba, sabemos do 13, do Campinense, só para falar também do Nacional de Patos, do Souza, todos eles com a melhor estrutura, o melhor orçamento. Mas essa expectativa se reveste, como você disse aí, quando a gente quer dar esse abraço, essa resposta desse 12º jogador nosso, que é o torcedor, que abraçou com certeza, e essa expectativa vem de muito tempo. E ele quer ver o Pombal, queria ver o Pombal da primeira divisão, e finalmente chegou esse momento. Então a gente está trabalhando para que corresponda tanto nossa da diretoria como da torcida e de todo o povo de Pombal.